Rapaziada, se liga só nessa Ares Amoeba, mas nem eu nem o proprietário sabe que modelo que é esse. Mas a eggzinha tá upadinha, tá até com 2 lanternas aí, o supressor fake. Olha essa coroa rebatível, que top. Arminha pra CQB, vamos ver como que ela se comporta nos disparos. Dá uma visão muito grande. Vamos full. Top, hein? O que vocês acharam? Se você sabe o nome dela, deixa nos comentários. Tamo junto.